Eu te apoio. Eu te apoio. Eu apoio ele porque ele foi vítima nessa, então eu vou apoiar. Daí eu já falei, não, vai lá, tu dá o meu apoio aí, vamos pegar esses caras. Vamos pegar esses caras, porque os caras são foda. Não, não tô filmando, só tô te ajudando. Tô vendo, cara.